E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Adivinha quem tá de volta? Cyberpunk. Cyberpunk 2077, com um preço bacana na Play Store, hein? Bora conferir? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Vamos ver lá. Deixa eu voltar aqui. Ok, jogos. Vamos subir aqui o nome dele, né? Aparece ainda não. Agora sim. Vamos ver o preço bacana que vai aparecer aqui. Você já viu ali, né? Foi rápido. Eita lasqueira, R$249,50? Cê é louco, mano. Tô foda. Ainda mais, hein? Se você ver lá nas especificações, o jogo ainda não tá bom. O jogo ainda não tá... O jogo ainda não tá bom pro PS4 base, hein? Porcaria. Ainda tá com os bugs lascados, né? Recomendações pra jogar só no PS4 Pro ou no PS5. Mas sabe que a maioria é no PS4 base, né? E por esse valor ainda tá falando que não vai ficar bom? Nem compensa, você é louca, poeira. Mas tem um negócio aqui, se quiser, tá de grátis, hein? Tá de grátis, vamos lá? Não tô lembrado, não. Vou baixar o tema, né? Tá gratuito. Vamos ver como vai ficar aqui no nosso PC. Mentira! Não vai dar pau, filho. Será que o tema também vai dar pau? Vamos ver se vai ficar bom, hein? Vamos ver. Vou dar um joinha aqui, né? Só pra... Bora lá. Aplicar. Opa! Aí tá o tema do... Cyberpunk. Tá aqui. Aí. Esse aí, pessoal, que tá de graça aqui e é bacaninha o tema, né? Beleza? Aí se você gostou da dica aí, ó. Ah, antes de encerrar, esse preço aí tá de sacanagem, né? Porra, pelo amor! Ó, se você for na Casa do Bahia agora, você vai pagar R$56,99 no Cyberpunk, hein? Mídia física, beleza? É, fica aí a dica, hein? Olha lá, não vai pegar da lógica que tá uma facada. É, beleza? Se você gostou do vídeo, dá um joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui.